Quando eu liguei a geladeira, tinha um fio aqui que tava impedindo do ventilador tá funcionando. Ele segurou o ventilador para ele não girar, que é esse fio aqui, ó, que é o fio terra. Ele pegou e ele tava aqui, ó. Tava tipo assim, ó. Não tava fazendo girar e jogar o ar para baixo. Aqui começou a fazer gelo e aí não conseguiu fazer gelo lá embaixo. O maior problema é esse. Aí quando eu puxei pro lado, o que acontece? Gira e joga o ar. Aí pode ser que quando eu montei aqui, que eu coloquei as peças lá que eu troquei aquele dia, a geladeira foi e não gelou. Aí não jogou ar pra baixo, mas ó, ela não tem gelo aqui onde eu troquei as peças, ó. Tá sem gelo nenhum pra obstruir. O que tá acontecendo aqui, ó. O gelo. Aí pode ser que seja isso que tá acontecendo com ela.